Olá, hoje eu quero conversar com você que é pré-candidato nas eleições deste ano. Você em breve vai me pedir o meu voto, mas hoje sou eu quem vou te pedir algo. E agora? Pare de fazer o que você está fazendo e me dê alguns minutos de total atenção e assista esse vídeo até o final. Olá, tudo bem? Como está a sua pré-campanha? Aposto que você já está fazendo várias ações. Ainda não? Então corra! Você está perdendo tempo e é bem provável que alguns dos seus adversários estão fazendo o que você deveria estar desenvolvendo. Depois não adianta reclamar o voto perdido. Eu me chamo Franco Júnior, eu sou especialista em comunicação e estratégias comunicativas. Desde 1997, participo de campanhas político-partidárias. Eu sou criador de vários métodos que melhoram a comunicação do candidato de você com o eleitor. Um desses métodos é o Eleições na Prática. Eu vou fazer dois comentários com você. Só dois. E serão bem rápidos. O primeiro, a pandemia mexeu com as eleições municipais deste ano. O tabuleiro foi desorganizado e você vai ter que fazer ações de campanha que talvez não fez em outras. E uma destas ações é a presença digital através de vídeos e lives. Lives são transmissões ao vivo. Para muitos candidatos, vídeos como este aqui e lives são uma grande encrenca, uma grande dificuldade. Segundo comentário, toda vez que somos pressionados para fazer algo novo, fora do costume, fora da normalidade, o nosso cérebro reage aumentando a nossa tensão, aumenta a nossa ansiedade. Quando estamos mais ansiosos ou tensos, nós aumentamos as chances de erros, equívocos e alguns erros até involuntários. Você quer um exemplo de um erro involuntário quando estamos ansiosos? O exemplo é o ato falho. Mas, Franco, o que é o ato falho? Trata-se de um equívoco na fala, na memória, em uma atuação física provocada hipoteticamente pelo nosso inconsciente. Isto é, através do ato falho, o desejo do inconsciente é realizado. Isso explica o fato de que nenhum gesto, nenhum pensamento, nenhuma palavra acontece acidentalmente. Os atos falhos são diferentes de erros comuns. Os erros comuns, eles são resultados da ignorância, da conveniência. Freud evidenciou que o ato falho era como um sintoma, constituição de compromisso entre o intuito consciente da pessoa e aquele que é reprimido. E o resultado pode ser devastador. Assista o ato falho vivido por este pré-candidato a vereador de uma cidade do interior do estado do Rio de Janeiro. A gente faz parte de um partido que tem história, um partido grande, um partido, o maior partido da América Latina, que é o PT. E nós vamos sim estar engajados nessa eleição de 2020 em Laje do Muriaé, com os nossos companheiros, com os nossos candidatos a vereador, com o nosso futuro prefeito Netinho, se Deus quiser, e com a população, que nós não vamos abrir mão dos nossos princípios. Qual é o princípio? Melhoria do nosso município e fazer muito e roubar pouco. Tá bom, você assistiu. E eu sei que a internet está inundada de comentários explorando politicamente a falha na fala desse pré-candidato. Mas essa exploração partidária não é isso que eu estou aqui para comentar com você. Isso para mim é mimimi, é discussão fora de contexto. Eu quero discussão técnica, discussão de comunicação. O ato falho é involuntário. Agora, o que não é involuntário é a falta de preparação de milhões de pré-candidatos Brasil afora. Ora, se você está em pré-campanha, se você sabe que a campanha deste ano vai exigir de você vídeos e transmissões ao vivo, poxa, então se prepare! Faça cursos, assista vídeos técnicos e especialistas, vídeos meus, por exemplo. O que não dá é para correr o risco de virar piada nacional.
de reforçar bordões, frases que me irritam profundamente. Frases como: político é tudo igual, político é isso, político é aquilo. O meu objetivo com Eleições na Prática é elevar, vou repetir, elevar o nível da política brasileira. Agora, você investe em santinho, em estrutura, material de campanha, e acha que fazer um curso é algo caro, um curso de desenvolvimento pessoal, como político. Olha, me desculpa, mas se você acha curso caro, isso é burrice. É risco para você virar chacota. Hoje nós somos obrigados a fazer ações que nunca fizemos. Ficamos ansiosos, nervosos, e essas ações aumentam as chances de erro. Ainda tem pré-candidato que deve pensar o seguinte: é, mas está todo mundo falando dele. O Brasil inteiro está falando dele, do erro dele. Olha, não é todo mundo falando positivamente do erro dele. São comentários negativos. Talvez alguns outros pensem assim: ah, mas tem deputado Y, tem político X, que faz vídeos engraçadinhos, ridicularizando as coisas, ridicularizando a situação. E esses políticos recebem um caminhão de votos. Se você está pensando isso, se você é um desses, de quanto pior, melhor, tá, chega. Não vou nem discutir com você. A minha função é ajudar os que querem elevar o nível da política brasileira. Independente da minha vontade, independente da sua vontade, as vagas nas câmaras municipais e nas prefeituras, elas estão aí, esperando novos ocupantes. O meu desejo é que elas sejam ocupadas por gente ética, preparada, disposta a aprender. São esses que eu quero que me representem. E se você tem problemas de comunicação, eu quero ajudar você. Em algum lugar aqui deste vídeo existe um link para uma série de masterclass, Eleições na Prática, onde, além da comunicação, eu irei abordar, junto com convidados e especialistas, temas sobre direito eleitoral, imagem pessoal, uso da voz, o poder do retrato e da fotografia. É um passo a passo para aqueles que pensam, como eu, que política é coisa séria, para pessoas preparadas e não para aventureiros. Eu te espero. Até o próximo vídeo. Abraço.